As jornadas contra o governo da Troika partem de uma ideia muito clara sobre o que é o centro da política em Portugal, desde que há um ano atrás a intervenção da Troika determinou tudo o que são as políticas económicas e as políticas de direita que o governo tem estado a implementar. E, portanto, uma primeira ideia de que é a Troika determina a austeridade em Portugal e facilita o caminho da direita para os despedimentos, para a flexibilização das leis laborais, para a precarização, para a destruição dos serviços públicos. Portanto, a Troika é o centro da política e é aí que nós temos que, é contra ela que nós temos que apontar todas as forças da resistência popular. Uma segunda ideia que é todos os temas da vida são marcados pela intervenção da Troika. Seja ao nível das freguesias e da reforma administrativa, seja até ao mais pequeno nível do serviço público que desaparece numa pequena freguesia rural ou dos transportes em Lisboa ou no Porto, no Ministério da Cultura que desapareceu, nos cortes na cultura, no fecho de maternidade Alfredo da Costa. Tudo isso são temas que marcam a vida das pessoas e que estão diretamente relacionadas com a intervenção da Troika. E, portanto, a ideia é organizar umas jornadas que simbolicamente nós marcamos para a data entre o 25 de abril e o 1º de maio, em que todas estas lutas confluem para a rua, onde nós demonstramos que de facto existe uma resistência que a queremos ampliar numa grande corrente de contestação a estas medidas e por uma alternativa de esquerda, uma alternativa pelo emprego e pela economia. A marcha contra o governo da Troika começa no dia 26 à noite, num comício em frente, comício de rua, em frente ao Café Piolho no Porto, com animação de rua, com música. Segue depois, durante o dia 27, com um percurso pela cidade do Porto, que vai marcar vários temas, seja as questões da cultura, da educação, dos transportes públicos. Tem inclusive uma parte do percurso que é feita no metro do Porto, precisamente para sinalizar os cortes que têm sido feitos no acesso à mobilidade e nos transportes públicos. No final da tarde, segue para Braga, onde vai haver um comício em Ribadave, um distrito muito jovem, mas muito marcado também pelo desemprego e pela precariedade. Um comício do Bloco de Esquerda, onde vai estar o Francisco Louçã e onde vamos falar das alternativas à austeridade. No sábado de manhã, a marcha reinicia-se em Benfica, em Lisboa, no Mercado do Benfica, onde faremos uma intervenção pública junto à população que estiver no mercado e depois faz um percurso até ao Chiado, marcando novamente vários temas, seja o tema do BPN, de maternidade Alfredo da Costa, novamente os transportes públicos, a precariedade, com várias ações de rua diferentes. E termina esse percurso no Chiado, na Faculdade de Belas Artes, onde nós vamos dedicar um dos momentos destas jornadas à questão da solidariedade europeia, como forma, como a única forma de fazer frente à política da austeridade, que é também europeia. E, portanto, vamos ter uma conferência chamada Democracia, Crise e Identidades, onde vamos ter a participação de alguns parlamentares europeus, a participação do Yanis, que vem do Sinais Pismos, para falarmos um bocadinho sobre as suas experiências de resistência em vários sítios da Europa. A tarde segue com vários workshops. Workshops sobre experiências concretas de resistência, seja a nível dos precários, seja a nível da nova lei das rendas e da resistência dos inquilinos à nova lei das rendas, um debate sobre internet, um debate para desfazer ideias feitas sobre os mitos e as narrativas que justificam a austeridade, sobre se vivemos acima das nossas possibilidades, e que depois terá também vários passos de convívio, e termina no Largo Camões, com um grande concerto de King Mokadi, com a participação também dos Bandex. O programa da jornada está a ser atualizado todo o momento no portal esquerda.net e no evento das Jornadas contra a Troika no Facebook.
As pessoas podem se inscrever nas jornadas, tanto no portal ou preenchendo a ficha de inscrição, que está também no Facebook, e enviando por e-mail para o Bloco de Esquerda. De acordo com as inscrições, depois nós organizaremos também transportes de vários pontos do país para o programa que as pessoas preferirem, seja no Porto, seja em Lisboa, ou mesmo para participarem nas jornadas todas, dia 26, 27 e 28. Portanto, nós contamos ter uma participação nacional, de norte a sul do país, e aquilo a que apelamos é que todos os participantes desta marcha tragam consigo os seus temas, os seus cartazes, as suas faixas, também para dizer em que é que as políticas da Troika os afetam diretamente. Trazer essa experiência, juntar essa experiência, para no encontro dessas experiências nós construirmos juntos estas jornadas contra a Troika, abrirmos caminhos da alternativa e, sobretudo, demonstrarmos que há uma corrente que está a ganhar força, uma corrente social que está a ganhar força, que quer constituir-se em maioria para contestar estas medidas e para construir cada vez mais uma alternativa que recuse a Troika, que recuse a dívida ilegítima, que imponha uma renegociação da dívida em nome dos trabalhadores, em nome do emprego, em nome da economia.